Que bonitinho! Fala, família! Estamos juntos aqui nesse rolê, mais um vídeo aqui na Barra Música. Que coisa maravilhosa que é estar tocando esses violões incríveis, cara. Nesse dia ensolarado de praia, a gente podia estar lá na praia, curtindo, mas a gente prefere estar aqui porque realmente são instrumentos diferentes. Santa Gema, linha Gran Reserva. Gran Reserva, cara. Quando a gente pensa em Gran Reserva, a gente pensa em... Dallas. Tajima. Kansas, esse aqui é o Kansas. Tem o vídeo do Kansas, tá aqui na descrição. Cucu, credo, rapaz. Pô, tem um espelho aqui na minha cara? Eu não sei. Galera, esse aqui é o... Galera, esse é o Dallas, um violão que a Tajima vende há mais de 20 anos. Já foram vendidas milhares de dezenas de milhares de violões desses. Milhares de dezenas de milhares de milhões de milhões. Então, é impressionante a qualidade do acabamento. Agora numa nova roupagem, que é essa roupagem Gran Reserva do meu amigo Weber. Ele tem um filetinho lateral ali, Alabama. Dá pra mostrar ali um bindingzinho? Não deu pra ver ainda. Mas eu tô vendo daqui. Aqui, ó, a câmera não tá pegando esse negocinho aqui. Com o Tag 8, que é a parte elétrica dele, que vocês ouviram, ele estava ligado agora lá, elétrica. Ele tem o tampo em sapele, né? Laminado em sapele, lateral sapele, bracinho cume, escala em Technical Wood, cavalete em Purple Heart. A descrição completa está aqui na descrição. Especificação está na descrição, né? Mais completo que você já falou, Betão. Você conseguiu decorar o bagulho bonitamente. É. A linha Gran Reserva tem o Vegas, que tem esse shape do Dallas, que é um shape mais ajeitadinho, né? Menorzinho, sim. É bem confortável. Né? É bem confortável. Vou mostrar pra vocês o Tech 8 aqui, ó. É, e tem nesse shape aqui, que esse é o Kansas, que é o Folk. Então, bota aqui, por favor. O Dallas tem nessa cor, que é Mahogany. Né? E o Kansas tem nessa cor também. Entendi. As cores aqui, mais especificamente, o Memphis tá me falando aqui, N-Top e Decamob, que é o Dark Mahogany e o Light Mahogany, né? Isso aí. É isso, muito bonito, né, cara? Muito bonito. Qual você acha mais bonito, Betão? Cara, eu gosto mais desse aqui, mas esse aqui chama. Esse aqui dá, lembra o Whisky Bar, né? O Whisky Bar é uma coisa bem tradicional de violão. E, cara, e tá, tem aqui marcações em laser aqui. Isso aqui é feito em laser, raio laser. Mostra lá. O Tajima aqui é em raio laser. Em laser, né? Corte a laser, né? Bonito, né? Tem uma timeline aqui para se você quiser já ir ouvir direto os sons, né? Então a gente vai fazer agora o super som que a gente tá tirando aqui, cara, para tirar o máximo aqui, para tirar um som acústico bem legal, para você sentir com máxima fidelidade que fidelidade, a gente tá ouvindo aqui, cara. Né? Você vai falar do nosso som agora? É. É porque assim, a preocupação da Barra Music é em fazer um review de qualidade para que você ouça exatamente o que tá acontecendo aqui no som, né? Então para isso a gente conseguiu. Esqueci o captador. O microfone fluido dos meus amigos da Audio 5 e o Sam e Candy. Ou seja, é o mais real possível do que a gente está ouvindo aqui, né? Impressionado com a qualidade desses violões da Tajima, cara. De verdade. Sensacional. A gente conhece a Tajima há muitos anos. Eu vendo a Tajima há mais de 26 anos, sei lá. Não chega tanto, não, mas. Cara, muitos anos. E sempre muita preocupação no pós-venda aqui com a gente, aqui com a nossa equipe. E agora ela reformulou a linha no passado, né? Agora é a linha Latino-América, né? Sim, sim. E o que é interessante é que. Você adquirindo. Nossa, você fala assim, adquirindo? Adquirindo. Esse violão aqui na Barra Music, cara, você recebeu o instrumento regulado, Betão. Como assim, cara? O instrumento sai daqui como? Regulado. Senão ele volta, cara. E a gente queima o filme com o cliente, né? Nada então, você mais pode ter certeza que você vai receber um instrumento aí apto para o teu play. Um instrumento que aí a sua evolução musical merece. Cara, você tem que anotar essas frases que eu falo, Betão. Tá gravado, seu mané. Tá gravado, seu mané. Galera, eu falei besteira. Essa não é a linha Latino-América. Essa linha é Gran Reserva. Latino-América é Rio Negro, Azteca, Andes, que também tem tudo na descrição. E o vídeo desse violão aqui tá na descrição.
Esquecemos de falar da Voz Storm, da Wire Connex, nossos irmãos patrocinadores. É isso aí. Alô, Vander Aires, obrigado, Wagner. Ligue todos os produtos da Tajima, tá aqui passando aqui pro nosso site. Dá um pulo lá, dá uma moral pra gente. E a Bereba, tem que falar da Bereba. O mini Bereba, se inscreve no canal. Bereba. Não, vai ter que ser Bereba. Bereba é muito mais legal, porque Bereba lembra exatamente o que é. O que é um cara Bereba. Que não sabe jogar futebol. Que se você não se inscrever no canal da Boa Music, o que, que acontece? Do Ala Music? Ai, caraca, se você não se inscrever no canal do Alabama Music, da Barra Music, o que acontece? O que acontece? Você vai jogar futebol igual a Bereba. Não, você vai tocar guitarra que nem eu jogo futebol. Ah, é verdade. Peso dele, boa, Matheus, ele pesa 1,9 kg. Menos de 2 quilos. Todos eles, né? Caraca, não, já vi que tem uns 2 quilos ali, ó. Tem uns danados ali, pesadinhos. O Betão puxa um blues em sol, né? Ah, me atende, Nietzsche. Ensaio, velho. Tentei te derrubar de tudo que é jeito, eu não consegui, cara. Em vez de uma quarta que eu fui pra quinta. Muito bom, cara. Não foi, não foi, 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 meu. Se vocês não se inscreverem no canal, se vocês não tiverem as notificações, vão deixar um comentário. Betão, um comentário. Um comentário, comentário tão simples, cara. Comentário. Comenta tipo, e aí, Betão? E aí, Betão, você é muito mais bonito que o Alabama? Não. Não dá, né? Não dá. Seus inscritos não são mentirosos, cara. Que ele tem uma autoestima muito boa. Vamos levar mais um somzinho, sabe, dele agora. O que você quer fazer agora? Em linha, a gente não levou em linha, né? Só você em linha. Tá bom. Só você em linha, dá uma música de Lulu Santos, hein? E vamos tentar. Meu amor na sua linha. Betão. Aos 17 anos ela fugiu de casa, deixou o nome na porta e era errado. Camila, Camila. Eu peço desculpas publicamente por isso que aconteceu. Não, você não vai pro vídeo não, cara. Depois dessa jay inusitada aqui, ó, de verdade, mano. Pô, fica com a gente colados aí. Tem que seguir a gente na rede social, tanto arroba Maurício Alabama e arroba Loja/Music. Todo dia vídeo curto em todas as redes sociais. Há o link dos produtos da Tajima. Estão aqui em cima para você comprar a sua Tajima, o seu violão Tajima, na loja mais tradicional da internet brasileira. Uma loja que tem anos de experiência. Inclusive, Coach Robert, vem aí. Não perca. Não perca. Mentira, você curte. Fala sério. É isso aí então, galera. Obrigado aí pelo carinho. A gente se vê na próxima. Obrigado, Alabama. Obrigado, Tajima e todos os nossos parceiros. Valeu. Foi.